vídeo de hoje eu vou estar ensinando a fazer molho branco, que você pode estar colocando ele em lasanha, em cima da panqueca, para gratinar com queijo, no que você desejar. Espero que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e deixe seu joinha. Com o fogo já ligado, você vai colocar 1 litro de leite. Depois você vai pegar a cebola, colocar a folha de louro e 2 dentes de cravo e vai deixar ferver na água. Vocês podem ver que já está fervendo, agora eu vou desligar o fogo e esperar esfriar um pouco. Na panela você vai colocar 2 colheres de sopa de manteiga cheia. Duas colheres de farinha de trigo. Você vai ligar o fogo e deixar bem baixo. E vai mexer essa mistura até virar uma massa. O leite já tá morno, você vai adicionar ele aos poucos. Se o molho vier a ficar com umas bolinhas, você pode passar no liquidificador e botar na panela de novo. Você pode ver que já tá virando uma massa. Sempre fogo baixo. Com o auxílio de uma concha, você vai pegando o leite e vai colocando aos poucos. Vai mexendo. Se você tiver um fouet em casa, é melhor ainda para fazer. Ou então uma espátula maior, porque a minha aqui é pequenininha. Aí você vai fazer isso com molho até usar o leite todinho que você ferver. Depois que você já colocou o leite todo, você vai colocar queijo. Queijo mussarela que eu tô colocando, mas você pode colocar o coalho também. O que você tiver aí, você pode colocar. Aí, por fim, eu vou colocar o creme de leite. E a cebola e a folha de louro e o cravinho, ele serve para aromatizar o leite, para dar aquele toque especial no seu molho. Aí você vai mexer até ele ficar no ponto desejado. Se você estiver achando ele ralo, você pode colocar mais trigo, mas ele tá ralo agora, porque tá quente. Quando ele esfriar, ele fica mais grosso. Você pode ver que ele já tá engrossando. Você pode finalizar também com noz moscada, se você tiver na sua casa. E é isso. Você pode ver que ele já deu uma encorpada. Por último, você vai colocar o creme de leite, porque se você colocar com ele com fogo ligado, o molho pode cortar. Aí você adiciona o creme de leite numa caixinha. Pronto. Ele já tá bem no ponto que eu quero, ralo. Aí, como eu falei antes, se você quiser ele mais grosso, você coloca mais trigo. Pronto, já está finalizado o nosso molho.